Muito bom dia, amigos, todo mundo aí que está acompanhando a gente nesse domingão aqui maravilhoso, domingo de finais aqui no Clube de Campo das Figueiras, Circuito Corote. É isso aí, agora vai começar a final da mista 50+. Né? Teremos aí agora Paulinho Miciato e Cláudia Miciato que seguem no aquecimento, enfrentando Rogério Cassamasso e Daniela Braga. Final aí da 50+. Vale ressaltar aí, o Paulinho, mandar um abraço aí pra ele, que tá patrocinador master aqui do nosso circuito. É, exatamente. Paulinho, patrocinador master aí. Parece um meninão lá na quadra, hein? Tá correndo muito, garoto. Olha isso aí. É. Vamos lá, meu povo. Vamos chegando aí, enquanto os atletas aí terminam o aquecimento. Estão nos finalmente já. E logo mais teremos aí a transmissão da final mista 50+. E vale ressaltar aí também que depois, daqui mais ou menos meio-dia, teremos a apresentação aqui do Vini Fonte, jogo exibição. Vini Fonte, que vai jogar junto com Pedro Lovato, atleta aí número 1 do circuito beach tennis, e vão enfrentar Jean Cardoso e Matheus Bueno. Acompanha a gente aí o dia inteiro aí, teremos transmissões finais e depois desse jogo maravilhoso de exibição. É, hoje aqui o clube vai bombar. Vamos ver aqui se essa turma quer dar um alô aqui. Quer dar um alô aí, Matheusão, pra galera? Fala, galera. Vamos firme ou não vamos? Fala um alô aí, ô Joãozinho. Queria dar um abraço, galera do Beach Tênis. Um abraço, bloco do Boizão aqui de Porto Ferreira. É nóis, molecada. Tamo junto, vamos firme. Matheus Balduino. Isso aí, ó. Mais uma derrota, semifinal. Torcer agora pro Hélio e pro Carrara ser campeão, pelo menos pegar o troféuzinho de terceiro. Brunão Duran. Bom dia a todos, bom dia a todos. Mais um dia de torneio aqui, vamos acompanhar que vai ter bons jogos, excelentes jogos aqui, com a narração de João Tejada, o monstro. É nóis. Um BT, o seu canal do Beach Tech. É, vamos lá então. Aquecimento já finalizado aqui na quadra número 2. Quem começa sacando, Alecão, já viu? Vi nada, tô perdido aqui, mas acredito que seja o Paulinho e a Cláudia. Cláudia começa sacando. Acredito que vem Cláudia Miciato pro saque. Cláudia Miciato no saque aí. Valendo, hein? Um saque ali pra cima da Daniela Braga. Ela consegue uma boa devolução. Rogério Cassamasso coloca uma curta. Primeira bola aí. Já, a Cláudia já pulou na areia. Tentou o peixinho, mas acabou não conseguindo chegar nessa bola. Foi empanada. Começou bem aí, Cassamasso. Conseguiu essa curtinha ali, rente à rede. Cláudia tentou fazer um peixinho, mas infelizmente não conseguiu chegar nessa bola. Cláudia sacou essa bola, acabou espirrando. Daniela não conseguiu segurar o saque dela pra fora. Parece que tá chiando de novo. Paulinho entrou fazendo um smash em cima do Cassamasso, que não conseguiu devolver essa bola. Belo ponto aí. Se abaixar muito, fica abaixo. É, contou com o quinto elemento aí a Cláudia, essa bola acabou batendo na rede e passando, belo ponto, 40-15. Quanto mais você abaixa aqui, mais baixa. Não, mas aqui tá de boa na transição. Então vai. Cláudia Miciato, troca de bola ali com a Daniela, Cassamasso erga essa bola, Paulinho faz a cobertura, Daniela Braga tenta smash ali pra cima da Cláudia, não volta essa bola da Cláudia. É, belo ponto aí que a Daniela fez. Mexeu ali em cima da Cláudia. Ela não teve condições de devolver essa bola. Belo ponto.
Belo ponto. Coloca essa bola pro chão, Paulinho Miciato, pra confirmar o primeiro serviço aí do jogo. É, a bola sobou ali pro Paulinho, ele não teve dó, abriu no canto da quadra ali, ponto. É, troca de lado aqui agora. Circuito Corote de Beach Tennis aqui, final mista 50 a mais. No canto de baixo aqui da nossa tela temos Paulinho Miciato e Cláudia Miciato, canto superior, sacando Rogério Cassamasso e Daniela Braga. Belo saque aí, Cassamasso, trabalha essa bola. Belo lobby aí do Paulinho. Na hora de finalizar o ponto, Cláudia acabou jogando essa bola para fora, 15-0. Rogério Cassamasso no saque, saque lobby ali, Paulinho faz a cobertura, Daniela na curta, Daniela no smash e consegue pegar essa bola, Paulinho ali na troca de bola pra cima da Daniela, Daniela não chega nesse lobby, 15 iguais. Belo lobby ali do Paulinho, conseguiu trabalhar essa bola nas costas ali da Daniela, ela não conseguiu chegar nessa bola, ponto, Paulinho e Cláudio. A bola acabou ficando na rede, que essa massa tentou fazer um saque mais curtinho ali, não passou. É, um lobby ali nas costas da Daniela, ela não conseguiu chegar novamente e acabou caindo essa bola dentro da quadra. 15-40, tem a chance de quebra de saque aí, Paulinho e Cláudia. 15-40, Lecão? 15-40. Lobby pra cima da Daniela ali, ela não conseguiu devolver essa bola novamente, acabou saindo. Testando. Bom saque ali do Paulinho Miciato pra cima da Daniela. Paulinho acaba ficando na rede essa bola. 0-15. Paulinho no saque. Essa bola ficou na rede. Paulinho sacando novamente ali pra cima da Daniela. Cláudia conseguiu fazer a abertura de quadra e fora. Cassamasso conseguiu chegar nessa bola, mas infelizmente acabou saindo aqui no fundo da quadra. Paulinho no saque novamente, trabalha ali essa bola em cima da Daniela e conseguiu entrar com um belo smash. Cláudia trabalha essa bola novamente no meio da quadra, bela curtinha, Cassamasso. Paulinho! Paulinho tá voando, molecão, eu falei, ganhou até beijinho, hein? Ô, louco, que... É, 50 mais ou 20 mais? Eu tô confuso aqui. Ganhou até beijinho, você viu essa, Tejada? Eu vi, ô louco, hein? Que ponto do Paulinho Miciato. E volta o saque aí, os atletas estão perdidos. 40-15. Eles estão confusos aqui, estão definindo os pontos. Não, deixa que eles resolvem. Thank you.
um bom saque de Paulinho Miciato ali, depois de ter tido uma pequena discussão aí sobre pontos. Mas relembraram os pontos e é isso mesmo. Confirmam aí o seu saque Paulinho Miciato e abrem 3-0. 3-0 aí. Houve uma desavença nos pontos, mas depois eles acabou resolvendo ali. Perguntaram aqui pra nós, mas tava certo, né, João? aí agora, quem vai sair sacando vai ser a Daniela. Aí você tá ao máximo do seu celular e já saiu aí, ó, tem que sair um. Daniela no saque, em cima da Cláudia, faz a devolução de fundo de quadra, Paulinho tenta acelerar essa bola e fica na rede. É, não passa essa bola do Paulinho Miciato, acabou ficando na rede, 15-0. Daniela no saque aqui novamente, circuito Corote de beach tênis, final mista 50+. Belo saque aí, Daniela conseguiu forçar essa bola em cima do Paulinho, trabalhou um lobby em cima do Caçamaço e essa bola foi boa. Daniela no saque, acabou pegando na ponta da raquete, não passou essa bola. Daniela tenta essa bola na cruzada, acabou saindo. 15-40. Bela curtinha da Cláudia, hein? Bela devolução de saque. Conseguiu trazer essa bola aí. 15-40. Acho que eles se perderam na contagem ali dentro. É, bela leitura do Paulinho aí, hein? Conseguiu trazer essa bola na 5 ali, que essa massa foi pro meio para tentar fazer o ponto, mas Paulinho tem visão de jogo. Cláudia no saque, 4-0, vamos lá, o que ela vai trazer aí pra gente? Um saque ali pra cima da Daniela, acaba jogando essa devolução pra fora, 15-0. 15-0, a Daniela não conseguiu voltar essa bola pra 4, saiu por pouca coisa. Paulinho pega essa bola ali na Verônica, Cláudia acelera essa bola pra cima da Daniela, não volta ela. Bela acelerada aí, trabalhou o ponto em cima da Daniela, ela não teve tempo de reação, essa bola acabou espirrando, indo pra fora. Inverteram os lados aí, viu, João? É, inverteram um lado, 30-0, Paulinho mais uma Verônica, que sobe pra Cláudia, Cláudia acelera por cima do Caçamaço, Caçamaço fica na rede, 40-0. Grande momento aí do casal Cláudia e Paulinho, hein? Tem conseguido trabalhar muito bem essa bola, devolvendo e fazendo os pontos. É, não tá dando, não estão dando chance pra Daniela e pro Rogério jogar esse jogo. Estão um grande momento aqui na partida. Paulinho acelera pra cima de Caçamaço de novo, busca no gancho, Paulinho, Miciato. Bela defesa de Daniela agora, Caçamaço busca esse lobby. Bola de Daniela não volta e game 5-0. 5-0 aqui, 5-0.
É, caça-maço no saque, saca lá nas alturas, meu Deus do céu. E caiu dentro essa bola. Que isso, caça-maço. 15-0, bom saque aí do caça-maço. Rogério Caça-Maço, mais um saque lá nas alturas, vai, entra nessa bola Paulinho Miciato, coloca na rede. 30-0. Agradecer aí todo mundo que está comparecendo. Já já teremos feminino iniciante final na sequência. Rogério Caça-Maço, mais um saque lá para as alturas. Acaba ficando na rede para Caça-Maço. 30-15. Mais um saque ali, Paulinho pega na quina da raquete e não volta essa bola. 40-15, Rogério e Daniela. É, chance aí de confirmar o serviço, Rogério Caça-Maço fazer o primeiro game aí no jogo. Mais um saque nas alturas, será que o Paulinho vai pegar ou não? Deixou sair, out bola. 40-30. Aí, mais uma chance aí de... Paulinho busca essa bola, Daniela, de novo pra cima de Paulinho. Boa bola de Paulinho Miciato. Pra cima de Caça-Maço, Caça-Maço achou que ia sair essa bola, acabou não saindo. 40 iguais e temos aí o primeiro match point da partida e aqui. E 40 iguais chegou. Pro casal Miciato. Agita on aqui, pronta pra entrevista. Joga pra fora e essa é bola. Isso. Caça-Maço, Paulo saque, Miciato e Cláudia, grandes Paulinho campeões Miciato aqui. E Cláudia Miciato, 6-0. Teremos agora a transmissão, entrevista com a. É isso, pessoal. Giovana. Eles estão se abraçando ali. Vou chamar os dois aqui pra fazer uma entrevista aqui comigo. Vamos se posicionar aqui devagar, que eu tô meio manca. É aqui, me posiciona aí, pra frente. Aqui. Um de cada lado aqui. Vem um de cada lado. Primeiramente, parabéns pra vocês aqui, olhando aqui. Mais pra frente. Aqui, na linha. Certo, produção? Posso falar? Olha que eu gosto de falar, hein? Primeiramente, parabéns a vocês. Excelente jogo, um 6-0 aí. Para consagrar esse primeiro lugar, quero agradecer também porque esse circuito leva o nome do nosso patrocinador, que é o Corote, muito obrigada. E aí, Paulinho, como tá se sentindo depois desse jogo em cima do Caça-Maço, ganhar de 6-0, hein? Não é fácil, não. É, acho que eu falei para você, né? Perto dos 60 anos a gente tá um pouco de fôlego ainda, mas a parceira é muito forte, né? Saca bem e responde à altura da gente, né? E eu queria primeiramente parabenizar vocês, o Alex, você, o Tejada pela transmissão, parabéns pela iniciativa, tá? E tamo junto, foi importante a vitória, vai seguir agora o próximo jogo, agora tendo mais duas finais aí, vamos pra cima, né? Parabéns, obrigado pelos elogios, é tudo recíproco, você sabe bem disso, nada disso estaria acontecendo se não fosse o apoio de vocês também. Agora eu vou falar aqui com a Clau, que é meu amorzinho, já nos encontramos em vários torneios, hoje eu tô aqui de fora assistindo por uns probleminhas aí, mas tô aqui parabenizando vocês, parabéns pelo jogo. Clau, como é que foi essa final? Conta pra mim como que você tá se sentindo agora. Estou muito emocionada, adoro jogar aqui no Clube de Campo, principalmente do lado do meu marido, Paulo. É só emoção. E estou torcendo para você melhorar, para você estar vindo jogar com a gente aí. Muito obrigada, Clau. Muito obrigada pelo apoio, viu? Agora, adoro vocês como casal. Gente, dá um abraço aqui. E é isso, gente. Circuito Corote no Clube de Campo, o Beach Tênis está on!